fazer entrevista no meio do campo. E aí, como é que tá aí o jogo aí? Tá tenso aí e tal? Ganhamos uma já, né, bro? Pode crer, no papito, né? Papito. Estamos aqui fazendo entrevista no campo. Colete tá atacando. Foi nada, não foi lá. Segue o jogo, segue o jogo. Segue o jogo. Segue o jogo, pô. Segue o jogo. Os caras estão falando que foi falta. Tô achando que não foi falta, tá discussão. Filmando aqui. E aí, Feijão, vai arrumar barreira aí, Feijão. Vamos contar os passos aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui, ó. Aqui, ó. Tem juiz agora? Tem aqui, ó. Tem uma câmera filmando vocês aqui, ó. Aí, ó. Mamaram esse feijão. Olha lá, os caras, tudo tenso, ó. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Olha, goleiro pegou a bola, olha lá. Quase, quase, quase. Como tá o começo do jogo aí? Tá bom. Começou agora, vamos fazer um gol agora. É, vamos ver então. Tá aparecendo não, hein? O time tá devagar. Vixe, as brilhas, moleque. Valeu, valeu. Explica esse gol aí. Não, esse gol aí é uma expressão de talento, né? Ele é um menino consagrado já, pega a pênalti com o joelho, faz defesa de canela, é. Ele é louvável, louvável. Vou pegar a real explicação com o goleiro, que talvez igual aí, senhor Adam. Vamos lá. E aí, Adam? Explica essa defesa aí. Curtiu, né? Explica aí. Como é que foi? Falou, capão! Vai virar esse jogo aí, como é não, que é? Não, bicho, aqui ó, o time tá todo lá na frente, vai meter logo uma caixa. Uma caixa de breja? Os caras aqui só querem saber de cerveja, velho. Churrasco, futebol que é bom, nada. Vamos pegar aqui o depoimento do goleador aqui, vamos ver. E aí, artilheiro, como é que foi esse gol aí? Ah, eu falei que ia fazer, hein? Eu falei que ia fazer sim, hein? Tivemos a primeira baixa aqui no futebol. Chuck, e aí, Chuck, explica aí, qual que é o problema aí, velho? Peraí. Pode respirar. Lesão antiga. Voltei, Caio. Aí o joelhão não aguentou na pegada ali. Acabou. Importante que deu. Deu pra jogar um joguinho, ganhamos uma. Só pra deixar claro que ganharam no pênalti, mano. Porque no futebol mesmo não rolou, não. Estamos aqui para o futebol que acontece na cidade para a entrevista com o Lincoln. Lincoln, por favor, como eles podem falar, como está aqui com todos os amigos, nós outros, para tomar uma cerveja. Vai Corinthians, como é que está, Lincoln? Uma satisfação muito grande estar com os amigos, poder brincar futebol. No nosso momento de férias, brincar com os amigos, muito gostoso, tomar uma cerveja gelada. Ok, João, muito obrigado. Esse foi o Rincon aí com a gente aí. A gente vai conhecer como é esse aqui mesmo? É o Bilata. Diretamente aqui. Entrevista direta aqui com o MC Sapão. E aí, Sapão? Hoje foi. Tá tranquilo. Sensação do futebol hoje, tirou tudo na lateral aí. Fora esse sorriso maroto aí. Sorrisão maroto. Meninão. O que você deu pra falar pra nós, velho? Foi da hora mesmo. Gostei. Depois chega no Henrique Batista e pergunta da prisão, mano. Que é só os amigos mesmo. Tá tranquilo. Tá, é isso aí, ó. Mais um aí. Agora vai no Walter ali, ó. Tá com a tia do Goiás. Então. Estamos aqui com um atleta. Foi revelado hoje no futebol de Atibaia. Por favor, silêncio aí. Salva de palmas, entrevista com o Walter aqui, o jogador. Walter! E aí, Voltão, como é que foi? Como é que foi hoje o futebol e tal? Não fazer gol, mas tá valendo. É isso aí, ó. Seu Voltão foi tendo... Falou com o Fábio Arruda? Valeu, Fábio Arruda. Estamos aqui também com mais um integrante, Fábio Arruda. E aí, Fábio?
Olha, se eu tivesse com o meu pullover aqui, eu acho que eu teria jogado melhor. Eu adoro. Mas eu acho que tá tudo bem, a prefeitura diminuiu a fila do atendimento da saúde. Vai, gabada! Isso aí, mais um famoso hoje. Quem? Opa! Temos também... Minutinho, por favor, aqui. Mais um jogador profissional. Chama de palmas pro Wallace! E aí, Wallace, como é que foi o futebol hoje? Oportunidade, né? Suave. Segundo ano já tá no treino. Tamo junto. Tem mais um. Aê! Galera, ninguém tem menos de 20 anos aqui, todo mundo conhece. Salve de palmas pro Jairzinho! Força, teu fã, mano! Tô tocando, moleque! Valeu, mano! Caralho, fala pra nós! Comeu a Simoninho? Não, mentira! Tiro o ar, não, moleque, é nóis! Parece também o Simoninha, não parece? Simoninha! Porra! Simoninha, aí, ó! Vários famosos aqui hoje, só louco, mano! Agora sim, diretamente com a Aspira. E a Aspira, conta pra nós aí. Fizemos um bom jogo, fiz dois gols aí e conseguimos sair por cima aí. Beleza, graças a Deus, professor. É, graças a Deus, o professor ajudou e a gente fez o melhor, né? A gente tá aqui pra fazer o melhor. A gente tentou e deu certo. Valeu. Aspira. Aí, Michute, você não veio no futebol, tá ligado? Mas assim, tem um recado pra você, ouve aí. Michute, vai se fuder! O futebol não precisa de você! Michute, vai se fuder! O futebol não precisa de você! Fusão, caralho! Ei, Rafa, segura aí, Fininho! Ei, Fininho! Segura aí! Vai no inglês, pô! Right now we know about this guy that's from Germany. We are talking about Ozil! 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 Oh man, I think we have so much soccer, man! What the fuck is this? What the fuck, man? Thank you! That is an act, man! Ah, fucking go, man! So good, man! Thank you so much, man! Esse foi o Ozil, galera! Legal, Beck! Pediram aqui pra eu fazer a última entrevista do dia com o Beckham do Ceará. Poxa, aqui. E aí, gato, tudo bom, como vai? Esse aqui é o Ada, o Beckham do Ceará. E aí, Ada, como é que foi o jogo hoje? Ó, fodrigo, hein, velho? As bolas não entrou no gol lá, só que fala, ó. Fala sobre aquele lance do duplo carpado que deu. Puta que pariu, você tem que ver, velho. Só que é só jogada, velho. Esse é o Becker do Ceará. Olha, descobrimos aqui dois ícones do mundo da fama, por que não dizer assim. De um lado temos um grande o imperador, por que não dizer. E do outro lado, a grande entrevistadora Maria Gabriela, né? Então vamos aqui a uma pequena entrevista. O que é essa visita inesperada dentro do Futebol Arenas Atibaia? Boa noite. Hoje a gente ficou sabendo de um cantor, jogador, apresentador e compositor. Porque andorinha que dorme com morcego acorda de cabeça para baixo. E hoje eu vou falar com ele, Adriano. Oi, Adriano, tudo bem? Tudo bom. Adriano, quais são as suas expectativas para retornar ao futebol brasileiro? Na verdade, eu já tô cansado de jogar bola. Gosto de ficar no morro com meus amigos, entendeu? E a favela. Usando... Você gosta do morro? Do que eu tenho de bom e do melhor com meus amigos, entendeu? Estamos tratando agora aí de... Trabalhando com produtos caseiros. Você usa teta? Adriano, o pessoal fala que você é adicto. É verdade? Adicto do quê? De bebida. De bebida? Ah, a gente gosta muito, né? A gente vive aí na favela, aí no morro.
tomando vodka com energético, participando dos funk, dos Valeu, Rocinha! Bom, nesse exato momento, já se vê que a entrevista não segue muito pro rumo. As pessoas já estão totalmente descontroladas e não dá pra seguir muito. De qualquer forma, dá o meu pai, forma! Obrigado. Boa noite. E mais um dia. Boa noite. Atenção, atenção, aí. Aê, aê. Oi. Atenção, aí. Opa. Mais uma entrevista internacional. From USA, Hollywood Studios. We are here. Uma salva de palmas para John Coffey, à espera de um milagre. Obrigado. Obrigado. Gostaria aqui, vou falar aqui que a gente está muito orgulhoso de ter você aqui conosco nesse dia. We are pleased with you here with us on this soccer play with your friends. Thank you so much, man. Hablas português? Também, pode falar português também, não tem problema, a gente traduz pessoal. É um prazer imenso aqui estar com os amigos, estar no Brasil, um lugar muito bonito, onde o futebol é consagrado, é muito gostoso estar com os amigos aqui, estar podendo um bom futebol aqui, prazer imenso. Obrigado. Esse foi John Coffey falando em português para nós. Obrigado! É o cara que mantém a segurança aqui. Que manteu a ordem, na ordem da cerveja, o bagulho aqui. Foi o Billy King. Billy King também, mano, temos aqui o grande ícone, Billy King. Hoje não tocou nenhum blues, tava ali meio tranquilo e tal, mas tá aqui conosco, sempre presente, certo? Assinando pros fãs, assinando pros fãs. Valeu. Aqui o Chuck e o Hélio. Olha lá. Lambreta, Lambreta.